Olá, gente, sejam todos muito bem-vindos. Olá a todos. Eu vou apresentar hoje sobre antissépticos e desinfetantes, certo? Então, assim, espero que vocês aprendam um pouco. A professora tem que aprender até isso, tem. Então, eu peguei os desinfetantes e os antissépticos utilizados aqui no estado do Ceará, onde é a minha vivência, tá? Podem ter vários? Podem ter uns que eu não abordei, podem, mas eu tentei o máximo abordar muita coisa, certo? Eu tentei. Então, vamos lá, vou me apresentar. Meu nome é Tarsila Rabeiro, sou enfermeira, sou auxiliar técnica, sou enfermeira, sou instrumentadora cirúrgica, tenho cinco pós-graduações em nefrologia, enfermagem do trabalho, urgência, emergência, gestão hospitalar e UTI neonatal pediátrica. Eu também sou auditora e classificadora de risco manchete, sou política brasileira, tenho auditoria e classificação de risco, certo? Eu também sou professora de cursos técnicos de graduação em enfermagem, de pós-graduação, tá? E sou mestrando em gestão de cuidados da saúde. Aqui são as minhas redes sociais, eu também tenho Telegram, só que aqui no meu YouTube, em especial, é tudo educativo, tá? Muitos vídeos educativos. O objetivo é conhecer as definições e os produtos hospitalares, certo? Eu até vou consertar aqui, para você estar me acompanhando, definições, tá? E os produtos hospitalares, né? Estudar as funções dos antissépticos e desinfetantes, tá? No decorrer da aula, eu posso corrigir o slide, porque como eu tenho que fazer tudo, edição, gravação, então tá tudo muito simples, tá? Estudar as funções dos antissépticos e desinfetantes e o conteúdo é de acordo com as referências bibliográficas do COFIN. Gente, se vocês estiverem escutando alguma música de fundo, é porque estamos no carnaval e eu estou aqui em casa, me preocupada com a atualização de todo mundo aí, tá? Então, vamos lá, eu vou tentar ao máximo falar bem alto para dar certo. A antissepsia é o processo de eliminação ou inibição do crescimento. Eu preciso entender isso para eu entender os produtos hospitalares dos micro-organismos. Eu vou já te explicar o que seria essa antissepsia, tá certo? Na pele ou em outros tecidos vivos. Então, antissepsia é tecido vivo. É realizada através de antissépticos, que são formulações hipoalergênicas e de baixa causticidade. Os antissépticos podem ser classificados como agentes bactericidas, devido à sua capacidade de destruir as bactérias nas formas vegetativas, ou como agentes bacteriostáticos, quando apenas inibem o crescimento destes micro-organismos. Então, a assepsia é o processo pelo qual consegue afastar os micro-organismos de um determinado ambiente, objeto ou campo operatório. E a antissepsia consiste na utilização de produtos microbicidas ou microbiostáticos sobre a pele mucosa, com o objetivo de reduzir ou remover os micro-organismos em sua superfície. Na aula de hoje, aprenderemos sobre alguns produtos antissépticos e desinfetantes, e uma revisão será feita na disciplina de centro cirúrgico. Lá em centro cirúrgico, vai ser pincelado, não vai ser falado como eu estou falando aqui. Então, assim, ela é pré-requisito para qualquer um. A farmacologia é pré-requisita para um posto de saúde, é pré-requisito para uma sala de vacina, tá? Ela é pré-requisito para muita coisa. Vou falar de vacina? Vou falar de vacina também, tá? Eu vou mostrar para vocês um pouco sobre a geladeira de vacina, tá? Eu vou falar um pouco sobre o esquema de vacina. Eu posso até falar, não sei se vai dar tempo, né? Mas, assim, vai ter uma que eu vou gravar só de vacina. Mas, de antemão, o ideal nessa disciplina é você ter cuidado, né? Na posologia, ter cuidado no volume, na idade, na agulha, na sinise, e conhecer tanto a medicação como os produtos hospitalares, certo? O que é que vai ter, se vai precisar fazer a antissepsia da pele. Então, já quero essa disciplina. Aqui tem alguns exemplos de desinfecção de artigos hospitalares. Eu tenho desinfecção de baixo nível, médio nível, alto nível. A desinfecção de baixo nível, o álcool etílico, certo? Eu tenho um exemplo, o hipoclorito, que é água sanitária de sódio. Eu tenho o N-propílico, né? E o isopropílico, né? Então, é para você só ter um conhecimento, existe uma gama de produtos. Dependendo da concentração, quaternário de amônio também, tá? Eu coloquei aqui para vocês. Álcool etílico na médio nível, aí o isopropílico, o hipoclorito de sódio, que é água sanitária, dependendo da concentração, água sanitária, ok? E o fenólico, certo?
E os iodóforos, certo? Então, dependendo, né? Aí tudo bem direitinho para você ver, desinfecção de alto nível. O tempo também conta muito, tá? Eu tenho que respeitar não só o produto, mas respeitar o tempo. Ah, o fabricante me diz, eu tenho que deixar 10 minutos e eu deixo só 2 minutos. Então, não estou fazendo aquela desinfecção, né? Desinfecção de alto nível. E hipoclorito de sódio, dependendo da concentração que a água sanitária, tá? O glutaraldeído, gente. Esse glutaraldeído, acho que eu vou falar na frente. Tem que ter só uma atençãozinha com ele, tá? Ele é, né, é um pouco, né? É forte, né? Um pouco forte, não, é forte. Então, assim, é bem irritante ele. Solução de peróxido de hidrogênio, cloro, compostos de clorados, ácido peracético, né? Então, existem muitos outros. Água, super oxidada, né? Enfim, tá? Então, tem uma gama de produtos não definidos. Passar o ferro, calor seco, água fervendo 30 minutos, pastilhas de formaldeído e misto ou limpeza de desinfecção combinadas e a máquina de lavar. Louça, exemplo, lavar roupa aquecida, desinfetadoras aquecidas, de limpeza com jatos de vapor, com temperaturas que variam de 60 a 90 graus Celsius. Então, vamos lá, azul de metileno. O azul de metileno é usado como corante bacteriológico e com indicador e também com antídoto específico, indicado a pacientes com sintomas e ou sinais de hipóxia. Indicado nas intoxicações por nitritos, também, olha que interessante. Encontrado sob várias formas farmacêuticas. Tá? Foi o primeiro medicamento, né, de uso terapêutico contra a malária, tá? Então ele é um corante bacteriológico, certo? E tem indicador, né? E com indicador, né? E também como antídoto. Então assim, é para você conhecer, certo? Esses produtos, né? O detergente enzimático, é usado para dissolução de material orgânico. Então restos de sangue, secreção, né? Resíduos de tecidos corpóreos, muco, pus, entre tantas outras sujidades. Então, pelo menos se fazia assim, não sei, dependendo do centro cirúrgico, né? Tem o esporro. Então, as pinças vêm sujas, se faz a primeira lavagem com jato de água corrente, com água e sabão, e logo em seguida, você coloca o detergente enzimático ou na água com vapor, né? Vai depender muito, né? De cada uma, cada local, certo? Como é a rotina. Então, os enzimáticos contêm enzimas sulfatantes. Não sei se está aparecendo aí uma músicazinha de fundo de carnaval. É porque está no carnaval, tá uma loucura. Mas eu estou aqui sentada gravando para você, certo? Então, assim, os enzimáticos contêm enzimas sulfactantes e solubilizantes que juntos removem a matéria orgânica em curto período de tempo pela ação de decomposição de sangue e fluidos corpóreos aderidos aos artigos. É utilizado nas operações de pré-limpeza e limpeza. Com desincrustação e remoção de resíduos orgânicos e equipamentos, artigos e instrumentos médicos hospitalares, odontológicos e laboratoriais, quaternário de amônia. É uma família de compostos antimicrobianos, agentes ativos, cationicos e fortes. Possuem atividade desinfetante e poderosa. Combate contra bactérias gram-positivas. Combate contra bactérias gram-negativas em menor grau. É de uso exclusivo hospitalar. Quaternários tem inúmeros outros usos relacionados devido às suas largas propriedades de espectro, eficácia e físico-químicos. Eles também aumentam a capacidade de limpeza de formulações de detergentes. Embora o quaternário de amônia possua vários benefícios, também tem diversos aspectos negativos. Quaternários são difíceis de usar em formulações, uma vez que carece de compatibilidade com muitos compostos. Por exemplo, né? Aniônicos neutralizam quaternários e podem, né, precipitá-los como insolúveis, tornando-os ineficazes, né? Então, aqui é o FDA, que é o Food and Drug Administration, não sei falar inglês, mas vamos lá, propõe o uso do termo antisséptico para identificar os produtos classificados como preparo pré-operatório da pele do paciente, degermação das mãos e antebraços, produto para lavagem e higienização das mãos dos profissionais de saúde, tá? Nenhuma solução antisséptica é ideal para uso em todas as situações. Segundo o New and Now Official Drugs, eu não sei falar inglês, NND, a seleção de um antisséptico deve considerar algumas propriedades e requisitos. Amplo espectro de ação, com ação germicida sobre o micro-organismo da microbiota residente e transitória.
ação rápida com efeito germicida no menor tempo possível, dentro de 15 segundos, ou em única lavagem e higienização das mãos, no caso. Tira o nome lavagem, coloca higienização, tá? Eu até vou consertar, porque assim, professora, mas não é a mesma coisa? Gente, na prática, não, sabe? Não é não. É, quando eu falo higienização, a gente trabalha melhor, né? Higienização, higienização, né? A gente fica um tempinho a mais, higienizando e tal, né? Em todo aquele trabalho dedadeira, daquela coisa, né? Enfim, para higienização, certo? É, efeito residual que propicia ação do antisséptico por várias horas após a aplicação do produto. Efeito acumulativo que produza aumento da atividade germicida depois de sucessivas aplicações. Esta característica é especialmente desejável para antissépticos utilizados na higienização das mãos, tá? Então vamos lá. Na higienização. Baixa toxicidade, que o produto não cause irritação nem sensibilização da pele, pelo uso repetido e não absorção sistêmica. Baixa inativação com matéria orgânica, certo? Vou colocar aqui, aumentar, ok? Que ação, certo? Que está acontecendo nesse momento aqui, né? É, germicida, não seja afetada pela presença de sangue, secreção purulenta ou sujidade, né? Então, ser estável e não corrosivo. Odor agradável e boa aceitação pelo usuário. Custo acessível e disponibilidade no mercado local. Veiculação funcional em dispensadores ou embalagens de produtos de pronto uso. As formulações dos antissépticos podem ser degermante quando associada ao sabão, veículo detergente, tópica quando em veículo aquoso e tintura quando em veículo alcoólico. Álcool 70%, 70%, cuidado que tem álcool que não é 70%, tem álcool que é 99,9%, alguma coisa assim, tem que ter cuidado que não é a mesma coisa, não é, preste atenção. Produtos antissépticos padronizados, álcool 70% na concentração é efetivo, resseca menos a pele e causa menos dermatites. Possui boa atividade contra o ácido da tuberculose, atuando ainda contra muitos fungos e vírus, incluindo vírus sincicial, né, respiratório, hepatite B e HIV. Vantagem, ação bactericida contra formas vegetativas e micro-organismos gram-positivos e negativos. Desmontagem, é inativo contra esporos. Esporos, gente, que podem não causar doenças, né? São o único método que mata esporo. Aprenda, o único método que mata esporo é a esterilização. Pode usar os melhores produtos, New York Times, então o que você quiser, mas esporo são mata esterilização. Usa higienização das mãos, na higienização também do corpo umbilical, a gente limpa com álcool 70%, na antisepsia, né, da pele, na punção venosa, na coleta de sangue arterial venoso, princípio ativo, né? Aqui bem direitinho os princípios ativos, né? Etílico, álcool, fenil. É feniletílico, né? E aí vai, né? A apresentação de frasco, tem vários. Locais de uso, todas as dependências dos hospitais e clínicas e anexos, né? Descrição da cor, é incolor. Pronto para uso hospitalar, para fins de antissepsia da pele, desinfecção de superfícies fixas, embalagem de frascos opacos ou transparentes, de 100 ml ou em galão, tá certo? É, com tampa rosqueável. E lacre inviolável, com dados de identificação e procedência, né? É, só lembrando, gente, que o álcool 70% não é legal para você limpar borracha, certo? Onde tem borracha, porque resseca as borrachas, tá? Gluconato de clorexidina, certo? Cuidado com clorexidina, ela é bem utilizada, ela é uma das mais comuns no hospital. Eu tenho quatro tipos de clorexidina, e cuidado para não misturar essas clorexidinas, clorexidinas. Para não misturar, porque eu tenho aquosa, ela vem na forma transparente, na forma azulada, eu tenho alcoólica, certo? Ou minto, deixa eu ver, minto, desculpa. Eu tenho aquosa, que ela é transparente, a alcoólica, que ela pode ser transparente ou na forma azulada, azulzinho clarinho. Eu tenho a degermante e eu tenho a enxaguante, tá? Lembrando que a enxaguante não pode ficar usando direto, não, é só quando é indicado, né, pelo dentista e tal, tá? Então, existem tipos de clorexidina, né?
As concentrações, alcoólica 0,5, aquosa 0,2, degermante 2%, enxaguante 0,12%. Podem ser aplicados na forma de antisséptico bucal, limpeza de pele e feridas, tá? Pode ser efeito residual de aproximadamente 6 a 8 horas por ação cumulativa. Antisséptico com excelente ação contra bactérias gram-positivas, boa atividade contra, né, gram-negativas, fungos e vírus. Glucomate e clorexidina, essa substância está disponível sob a forma de solução degermante, alcoólica, aquosa também, tá? E também para enxaguante, que eu não coloquei aqui, tá? Então, a NAB, quando eu pesquisei aqui, só consertar, enxaguante, tá? Então, tem quatro apresentações, tá? Enxaguante. Enxaguante. Acompanhe comigo aqui. O negócio é assim, na cara e na coragem, né? Quem faz todo o processo aqui, aí dá tudo certo. Muita paciência. Tem muitos errinhos de português, gente, mas perdoe, qualquer coisa eu vou ajeitando com o tempo, né? Porque, enfim, mas vai dar certo. Vantagem, possui efeito bactericida para cocos gram-positivos e bacilos gram-negativos, efeito virucida contra vírus lipofílico, afinidade a lipídios, tá? Gordura, influenza. Então, assim, ó. Esses vírus. Que gostam, né? Eles têm a camada de gordura nessa composição. Até acho que eu tenho uns vírus por aqui, eu vou mostrar para vocês, tá? Então, citomegalovírus, herpes e HIV. E ação fungicida, mesmo na presença de sangue e demais fluidos corporais. Efeito residual de aproximadamente 6 a 8 horas de ação cumulativa, certo? Eu tenho solução alcoólica de clorexidina, tá? Então, essa alcoólica, gente, eu não vou nem estar lendo assim 100%, não, mas eu vou estar explicando. Essa alcoólica aqui, ela vai ser usada muito para acesso, punção raquidiana, punção peridural, tá? Alcoólica, tá? Acesso venoso central, tá? Subclava, jugular, femoral, ok? Essa solução alcoólica. Não é para usar em, como é que se diz? Em mucosa. Mucosa, não. Quando eu digo usar em curativo, pode ser para remover, certo? Mas para usar curativo, colocar álcool no curativo, não. Pode remover, tá muito grudado, né? Enfim. Antigamente a gente usava muito o éter, né? Hoje não é bem indicado. Riscos de explosão, né? Enfim. Utilizada na antissepsia complementar, 0,5%, solução alcoólica. Complementar na pele, no campo operatório, no curativo de acesso central e procedimentos invasivos, passagem de cateter venoso central, drenagem de tórax, toracocentese, biópsias, paracentese, punção lombar, etc. Aí tem as apresentações, tá certo? Eu não vou estar lendo o resto, quem não interessa, certo? No caso, todas as unidades de internação, bloco cirúrgico, ambulatório, serviço de imaginologia também, ok? Muito séptico, muito bom. Solução aquosa de clorexidina. Essa daqui que eu passo sonda, tá? É com essa daqui que a gente vai passar a sonda. É antissepsia para cateterismo vesical, tanto de alívio como de demora. Utilizado também para complementar os procedimentos invasivos de recém-nascidos prematuros, extremos, onde existe um risco de queimadura química com o uso de soluções alcoólicas, ok? As apresentações, sim, aí tem várias. É antisséptico dermatológico, certo? Para uso hospitalar. Amotolia plástica descartável lacrada de 100 ml. Então, ela, né? Você vai colocar esse frasco, você vai colocar ela em outro frasco, ela é amotoliazinha, tá? Para você não estar, digamos assim, manuseando muito aquele frasco da embalagem original. Você vai colocando de pouquinho em pouquinho na amotolia, que eu vou já falar sobre ela, tá? Então, continuando aqui, gluconato de clorexidina degermante a 2%. Eu tenho aqui as soluções, tá? Para higienização. Deixa eu só fechar aqui a porta, porque tá, o som tá horrível. Eu acho que é melhor. A pessoa quer escutar som e ela escuta som para a rua inteira, né? Como se a gente gostasse desses sons, né? Vamos lá para trabalhar o nosso estudo, porque é isso aqui que dá dinheiro, né? Som não, é isso aqui que dá dinheiro, tá? Os músicos já estão ricos, né? A gente precisa pagar nossos boletos. Esse degermante aqui, gente, ele é utilizado no pré-operatório também, tá? Então, no pré-operatório, vamos supor que eu vou passar para um procedimento de retirada de
Se eu colocar aqui, esterectomia de abutre, primeiro se passa clorexidina degermante ou povidina degermante. Depois disso, é que se passa o aquosa. A aquosa é como se fosse base e o esmalte, entendeu? Para o esmalte ficar bem legal, eu tenho que passar a base. Então, aqui, primeiro eu passo o degermante, depois do degermante eu passo o aquosa. Eu faço a mesma coisa com sonda, tá? Você que é enfermeiro, eu faço a mesma coisa, que fica uma limpeza até melhor. Porque a clorexidina degermante também é utilizada para higienização das mãos, antes de procedimentos invasivos, tá? Ela é indicada também, não só a aquosa, não. Mas eu tenho que usar ela primeiro. Degermação da pele, nos procedimentos cirúrgicos, banho em recém-nascidos, também banho pré-operatório para cirurgias, é interessante. Especialmente em situações de surtos, de infecção por cócos gram-positivos, tá? Como Staphylococcus aureus, banhar os pacientes com clorexidina, tá certo? Então, utilizar em todas as unidades de internação, bloco cirúrgico, CME, ambulatórios, laboratório, patologia cirúrgica, farmácia, serviços de imaginologia, tá certo? O resto é só, né? Eu peguei do produto hospitalar. Eu tenho a clorexidina, né? Aqui, sem álcool, né? Antisséptico, enxaguatório, bucal, ocultório, né? Como se fala. Que auxilia na eliminação dos germes causadores da placa bacteriana, gengivite e mau hálito. Tem as apresentações, tá? Local de uso, consultório, odontologia, todas as unidades de internação tem isso. Então, a higienização oral vai ser pelo clorexidina, tá? É ótima. O polvidine é o polivinilpirrolidona, conhecido como iodopolvidona, certo? PVPI. As experiências de um técnico enfermagem, eu adoro esse site, certo? Eu não coloco só da identificação PVPI, não. Eu coloco a data que eu falo. Voltando. Ui. Eu coloco a data que eu, né, que eu coloquei, a data de vencimento, a data de que eu coloquei o produto aqui dentro dessa garrafinha. E o produto, quando é que ele tem que se vencer, se eu não me engano, é 7 dias, tá? Coloco o nome do responsável que fez, que colocou, tudo bem direitinho, tá? Então, eu tenho 4 tipos, né? Ou 3 tipos, tem aqui, né? 3 tipos. É o PVPI aquoso, que é a mesma coisa do clorexidina aquoso. O PVA alcoólico, que é a mesma coisa, e o PVPI degermante, que é a mesma coisa. O problema é que, às vezes, o paciente apresenta alergia ao iodo. Aí, por isso, tem que utilizar o clorexidine. Isso quando ele sabe, né? Então, o PVPI aquoso é um composto orgânico de iodo, não age na presença de matéria orgânica, certo? Não age na presença de matéria orgânica, materiais orgânicos, desculpa, materiais orgânicos. E eleva o nível sérico de iodo, utilizado na remoção de sujidade e redução da flora residual e transitória, degermação da pele, principalmente na área cirúrgica e procedimentos invasivos. Deve ser retirado após o uso, certo? Ok? O PVPI degermante, então, primeiro se utiliza o degermante para depois se utilizar o aquoso, certo? Utilizado, né, somente em pele íntegra, com a finalidade de remover sujidade, essa aqui pode utilizar em mucosas, pele mucosa, certo? Esse aqui, né, em pele, tá? Ok? Utilizado somente em pele íntegra, com a finalidade de remover sujidade, certo? E reduzir a flora transitória e residente, ok? Deve ser retirada após o uso. Tem indicação também na degermação da pele, mãos, área cirúrgica e procedimentos invasivos. O alcoólico é pele íntegra, tá? Não é para utilizar mucosa, não. A pessoa tacar álcool, né, lá na chana, um exemplo, não pode. Indicado para uso em pele íntegra, após higienização das mãos, com a finalidade de fazer luva, né? De fazer luva quimical e desmarcar, e demarcar a área operatória, reduzindo a flora da pele. Então, esse daqui também é um exemplo, gente, é um complemento na degermação das mãos, certo? Mas também eu posso estar utilizando ele em punções de acessos centrais, de hack, anestesia, pele dural, tá certo? O alcoólico é mais para punções, tá? Ok? Lembre-se, é utilizado somente em pele íntegra, antes de procedimentos invasivos. E nas mãos, a equipe cirúrgica, com um tempo residual de 2 a 3 horas, certo? E aí vai querer o quê? A homotolia. Professora, como é o nome dessa garrafinha?
Primeira vez que eu fui no hospital, eu passei vergonha. Ei, me arranja aí a motolia alcoólica. E o meu Deus, aqui é uma motolia alcoólica. A motolia é a garrafinha, o nome dessa garrafa abençoada. Degermante, né? É, atópica ou aquosa é a mesma coisa e a alcoólica. Tópica e aquosa é a mesma coisa, tá? Ok? Para você não se perder. Produtos antissépticos padronizados. Iodósforo, certo? Que é a solução aquosa de polvilho, 10%, 1% de iodo livre, né? Polivinil pirrolidona. Nossa, professora, que nome horrível. Ei, minha filha, tem hora que eu não consigo nem falar nomes assim bem complicados, né? Eles não facilitam muito, não. E PVPI tópico. Tópico, que é o mesmo aquoso. É, para antissepsia de cirurgia de oftalmologia e otorrinolaringologia, tá? Também eles servem. Tá, serve para todo tipo de cirurgia, ok? Se a pessoa não tiver alergia, indicada para antissepsia complementar da pele, feridas cirúrgicas, ok? Tá certo? Cuja tampa tem a haste presa no corpo da motolia, evitando com isso a perda da tampa e consequente contaminação do antisséptico, tá? Então, é interessante ter a tampinha. Aqui eu tenho PVPI da Germante, PVPI tópico ou aquoso, PVPI alcoólico e hidroalcoólico, certo? Ok? Então, Rionate Termo Suave Degermante. É um produto à base de polivinil pirrolidona e iodo, que em solução degermante contendo 1% de iodo ativo, um complexo estável e ativo, e libera iodo progressivamente. É ativo contra todas as formas de bactérias não esporuladas, tá? Porque quando eu digo não esporuladas, beleza. Quando eu digo esporuladas, ele não consegue matar fungos e vírus. É indicado para antissepsia da pele, mãos e antebraços. Tem muito erro de portuguesinho aqui, mas eu vou ajeitando aqui, já que eu estou passando aqui com você, certo? Eu vou aqui. Antissepsia antigamente era assim, mas agora é assim, tá? Menina, é tanta mudança nesse português, em nome do Senhor Jesus. Eu não sei nem quando é que eu vou fazer um curso de português, viu? Que a gente precisa, tá? Precisa e muito. É, o tópico é um produto à base de polivinil pirrolidona, tá certo? Em solução aquosa, né? O tópico, né? Contendo 1% de iodo ativo, um complexo estável ativo que libera iodo progressivamente. É ativo contra todas as formas de bactérias, não esporuladas, fungos e vírus. É indicado como antisséptico para curativos em geral, né? Só que tem que ter cuidado, gente, com esse curativo. Eu vou te dizer uma coisa. Tarsila, tu já usou polvidine no curativo, na gase? Eu digo sim. Em que momento? Que não é, tem que ter muito cuidado com isso, é? Pelo amor de Deus. Vamos supor que eu tenho uma ferida que uma borda, bandoi, que uma borda tá mais alta do que a outra, e eu quero deixar igual. Então, eu coloco o polvidine justamente para eu conseguir igualar essa borda mais alta, para ela desidratar um pouco, né, e ficar igual a outra, tá? Então, nesses casos ainda é com muita observação, né? Para não acontecer nada demais. Eu tenho o iodo polivinona, solução hidroalcoólica, certo? Detalhes, Rioneide, tintura, é um produto à base de polivinil pirrolidona, iodo de solução hidroalcoólica, contendo 1% de iodo ativo. O complexo estável ativo que libera iodo progressivamente. É ativo contra todas as formas de bactérias não esporuladas, fungos e vírus. É indicado como antisséptico para pele, uso tópico e a demarcação de campos operatórios e preparações pré-alcoólicas, né? Pré-operatórias, né? Professora, pelo amor de Deus. Então, vamos voltar aqui, vamos. Professora, a senhora falou até agora que foi nada. Vamos lá, você entende? Você entende, você fala que você entende. Então, tudo que eu falei aqui é para você entender essa imagem. Essa imagem já me fico feliz, não só para a prova, mas para a sua vida. Para que ele serve o degermante? Para eu higienizar minhas mãos. Ele é um sabão, gente, certo? Mas é só para isso? Também para a degermação das mãos, a nível cirúrgico também. Também para o paciente também tomar banho, tá? No pré-operatório, antes da cirurgia. Se ele for fazer algum exame na cabeça, um eletroencefalograma, ele também é lavado o cabelo dele com esse degermante aqui, tá? É utilizado na pele para cirurgias, para operatório, a pessoa está deitada na mesa cirúrgica, e aí o profissional de enfermagem vai lá e faz a degermação com PVPI degermante ou clorexidine degermante,
Ok. Eu não posso misturar o degermante PVPI com degermante clorexidine. Eu não posso usar um depois em seguida usar o outro. Se naquele dia eu estou usando o PVPI degermante, eu tenho que usar até o final do plantão, certo? Ah, professora, mas acabou, agora eu só tenho clorexidine. Então, aí você tem que lavar bem suas mãos, lavar bem, em jato, para retirar todo o resíduo de um produto para colocar o outro. Porque senão um pode inativar o outro, certo? Ok. PVPI tópico ou aquoso é utilizado para passar sonda e mucosas e também para complementar a limpeza depois do degermante. Primeiro se usa o degermante, depois o tópico ou aquoso. Em que momento, professora? Sim, tu está no centro cirúrgico, o paciente vai fazer um procedimento, vai passar por um procedimento cirúrgico. Então, passa primeiro o degermante. Logo em seguida, passa o tópico. Professora, então tem que ser da mesma linha, né? Então tem que ser PVPI degermante, PVPI tópico ou aquoso. Sim, eu não posso passar o PVPI degermante e no tópico ou aquoso passar o clorexidina. Eu não posso. Tem que ser da mesma linha, tá? O alcoólico, gente, não vai ser. Você pode até limpar a pele com álcool, certo? Para dar uma injeção, não tem problema. Só que nos hospitais você não vai usar um povidine ou um clorexidine para dar uma injeção, porque é mais caro, né? Então, o que acontece? Isso aqui vai ser usado aonde? Quando tem punções mais invasivas. Ah, mas a injeção intramuscular invasiva é. Mas eu digo assim, mais invasivas do que as que já são invasivas. É um acesso central, um acesso de hemodiálise, uma paracentese, tá? Aí vamos aqui supor uma raquianestesia, uma peridural, tá? É uma intraóssea, tá certo? Eu vou utilizar o alcoólico, a mesma coisa do clorexidina alcoólica. Tu tá entendendo aí o resumo que eu fiz de tudo que eu falei agora? Eu acho que deu para clarear um pouco, mas só dá para clarear quando você também escuta eu falar aqui essas coisas aqui. É pelo menos. Né? Infelizmente, é o mundo de farmacologia, não tem como escapar dessa disciplina. E se tu não amar eu, tu não vai amar a área da saúde, amiga, ou amigo, tu não vai amar, certo? Então, te orienta e dá tudo certo. Álcool gel. Gente, eu não posso substituir a higienização das mãos por álcool gel jamais. O pessoal aí, né? A mídia falando e você pega, eu prefiro passar álcool gel do que higienizar as mãos com água e sabão. Não, gente, pelo amor de Deus. Tu tem que utilizar água com sabão. Porque o que é que acontece? O vírus, né? O vírus, ele tem a camada lipídica, camada de gordura, que se quebra a camada de gordura através da água com sabão. O álcool é para complementar. Ou então não tem, né, uma pia para higienizar as mãos. Mas se tiver, pelo amor de Deus, vai na pia de higienização das mãos, pelo amor de Deus. Eu não posso estar atendendo vários pacientes passando álcool gel. E principalmente um produto químico como álcool gel. E aí em seguida tu usar luva. A luva tem pó. Então os produtos químicos, álcool e pó da luva vão se reagir e vai te dar reação alérgica, tá? Então, tu tinha na tua vida, tá tudo certo. O álcool gel, ele tem vários produtos, né, dentro dele também, pode até acrescentar coisas, digamos assim, flavorizantes que falam, né, cheirinho, né, bom, enfim. Tem por finalidade reduzir a carga microbiana das mãos quando estas não estiverem visivelmente sujas. Se a tua mão tá suja, para tu passar álcool gel ou álcool, minha filha, então, ó, meio que nada. Podendo substituir a higienização da mão com água e sabão, nesse momento. Vantagem: a ação bactericida contra as formas vegetativas de micro-organismos, gram-positivas e negativas. Desvantagem: é inativo na presença de matéria orgânica. Sujeira, tá, querida? Querido. Uso higienização das mãos, né? O principal ativo tem lá tudo lá, é utilizado em todos os locais. Álcool em todos os locais, mas nem eu leio isso aqui, tá? É uma internação, bloco cirúrgico, ambulatório, serviço de nutrição, dietética, farmácia, laboratório, serviço de imagenologia, a parte administrativa, enfim, tudo, tá? Não tem pra onde correr, tá certo? Vai dar tudo certo. Álcool etílico hidratado, 96%. Pelo amor de Deus, arregale o olho para este tipo de álcool. Eu vou te dar um exemplo antes de eu te falar sobre este álcool. Uma vez eu estava no interior, certo? E aí lá eu tava com os alunos, né? Eu já rodei esse Ceará não todo, mas quase ele todo, né? Um dia eu vou rodar ele todo. E aí chegando em determinado canto, num posto de saúde X, eu vi
E tinha um monte desse álcool dentro do estoque lá do posto. Era álcool para tudo colocar lá. Menina, era álcool para cima e para baixo. E aí eu tudo bem, né? Até então, né? Tava na motoria e eu fiquei usando. Eu peguei, olhei para a embalagem de longe, eu digo 96%, estranho. Eu peguei o álcool, olhei bem, opa, 96% mesmo. Aí eu peguei e disse assim, gente, vocês estão usando esse álcool aqui para limpeza de pele, para limpeza de bandejas, né? Objetos inanimados, enfim, estamos sim, só o que tem. Esse estoque vai ser vencido daqui a 2 meses, então como é que se diz? A Secretaria de Saúde mandou para todos os postos, hospitais e tal. E eu te digo que esse álcool aqui não é para fazer desinfecção, tá, querida? Tá, querido, não é. Para quem quiser esse álcool em 96%, professora, eu nunca nem escutei falar, por isso, porque ele é comum em laboratórios no hospital, tá? O que é que tem a finalidade desse álcool? De fixar as lâminas utilizadas. Então, se eu tenho uma secreção vaginal, quando se coloca dentro do depósitozinho de plástico para levar para o laboratório, se coloca imersa, se coloca mergulhada em álcool hidratado a 96%. Nada mais é do que hidratar a bactéria, hidratar o vírus, hidratar o fungo. Então, ele vai melhorar a pele do vírus, a melhorar a pele da bactéria, vai melhorar. Então, se eu estou limpando a pele ali, eu não estou limpando, estou hidratando os vírus, as bactérias do meu braço. Entendeu? Então, professora, vale meu Deus, pois é. Infelizmente, a maioria dos profissionais desconhecem isso. Fazer o quê, né? Falta de estudo. Estudo, certo? Além de falta de estudo, certo? É falta de curiosidade. Vale 96%. Vale que é o que é isso. É melhor. É melhor de 100%, não. Então, pesquisa. Gente, se tu não sabe, se tu não lembra, criatura de Deus, usa o Google. Pesquisa, atualiza qualquer um, Internet Explorer, enfim, o que você quiser. Pelo amor de Deus, pesquisa no seu Jesus a curiosidade, gente. Vai pela curiosidade das coisas, tá certo? Então, assim, tudo isso que eu tô passando para vocês aqui, nem aprendi e nem disse aqui foi na minha vivência prática. Opa, eu vou falar desse álcool porque eu sei que é importante, um dia eles vão pegar esse álcool. Então, eu tô fazendo isso é para vocês, né? Então, para vocês que estão escutando aí, gente, então é uma honra. Então, eu espero que vocês utilizem o metade do que eu estou falando na vida pessoal mesmo, de profissional mesmo, tá? Ok? Então, vamos lá. Então, são lâminas utilizadas pela disciplina de cirurgia torácica e pelos laboratórios clínicos de patologia cirúrgica, né? Enfim, tem as apresentações. Então, não é só aqui, não, locais de uso, bloco cirúrgico, laboratório, clínica, laboratório sim, patologia cirúrgica, ambulatório, né? Então, isso aqui é um laboratório X, né? Maria da Glória deve ter pego de outro canto, enfim. Certo? Então, ele é incolor. Não apresenta cheiro característico, tá? Então, pelo amor de Deus, nem o cheiro característico do álcool tem, criatura, e tu fica usando ele. Ele é bem aquosozinho, sabe? Até para a questão volátil, ele não tem essa volatilidade, tá certo? Então, pelo amor de Deus, então vamos, né, pela curiosidade, 99,9, né? Então, eu tenho álcool etílico hidratado, 96%, 99,9%, e por finalidade também fixação de lâminas, pela disciplina, né, do mesmo jeito, certo? Então, dependendo das concentrações, tá? Ok? Então, produtos, tá aqui o resumo dos produtos e indicações. Vou estudar para a prova, tá aqui o resumo, ó. Precisa nem estar o slide todo, baixa esse quadro aqui. Geralmente, quando é essas aulas muito grandes, algumas aulas eu coloco um quadro desse aqui para resumir, tá? Para você entender. Eu não vou pedir para você definir, né? Não vou pedir para você definir, entendeu? Hoje, prova, acorda. Hoje, prova, não é para definir as coisas. É para você entender, e aí eu vou correlacionar, correlacionar as coisas para você, né, conseguir assimilar o conteúdo. Então, a aquosa é a mesma que tópica. Essas palavras que em concurso caem. E aí, tu não tá ligada, tá? A questão da concentração também é interessante você saber. Mas, de antemão, gente, é super recomendado que você saiba também a diferença. Primeiro, eu passo degermante na pele do paciente, se for com a cirurgia. Depois, eu passo uma aquosa ou tópica, tá? Água oxigenada. Professora, por que aqui não é tão mais utilizada água oxigenada? Porque, no caso, gente, ela, digamos assim, ela rouba, né, um pouco a questão da oxigenação, né, do tecido.
É bom utilizar ele no primeiro ferimento, quando tem terra e tal, certo? Quando há acidentes, então onde tem muita terra, enfim, que a gente faz a limpeza, depois utilizar água oxigenada. Mas não é interessante ficar passando toda a vida nos ferimentos. Não, é bom, tá? Eu desacelero até o processo de cicatrização. Água oxigenada, ela pode ser utilizada para limpar e higienizar ferimentos, ou pode ser diluída em água filtrada ou fervida para gargarejos ou bochechas, também indicada, tá? Uma vez eu fui pro dentista, menina, ela mandou. Como é que se diz? Foi pourado, Maria, para fazer esse bochecho. Misericórdia. Como usar? Uso tópico. Aplica o produto sobre o local para asepsia de ferimentos, previamente limpo. Gargarejos ou bochechas. Diluir uma colher de sopa do produto em meio copo de água filtrada ou fervida. Advertência: cuidado com os olhos e mucosas. Produto fortemente oxidante. Em regiões pilosas do corpo ou couro cabeludo, pode clarear os pelos ou cabelos. Uso prolongado deve ser evitado. Éter, né? Não é tão mais utilizado o éter, não, mas a gente encontra. Agora, eu vou te dizer uma coisa: o bicho é bom. Apesar de não ser muito, né? Gente, é até ter cuidado com éter, porque assim, se ele tiver faísca, certo? Digamos assim, o bisturi elétrico, né? Que vocês vão aprender sobre ele lá no centro cirúrgico. Eu só posso utilizar o éter quando eu desligo o bisturi elétrico. Porque até a faísca do bisturi elétrico pode ocorrer uma explosão. E aí você virar churrasquinho. Professora, eu não sabia disso. Então, um cuidado de enfermagem no centro cirúrgico é que se for utilizar o éter, eu tenho que desligar o bisturi elétrico, tá certo? Ele também tem no frasco, ele também no frasco escuro. Geralmente, os éteres, eles vêm mais no frasco escuro. Esse fabricante aqui, da bioquímica, rioquímica, rapaz, ele é muito transparente, certo? O Removex éter alcoolizado, licor de Hoffmann, é um produto indicado para desengordurar a pele, utilizado muito sem cirúrgico, tá? E com veículo de informações para acne, alopecia, que é de cabelo, né? Em antimicóticos tópicos, bem como para remoção de fitas adesivas. Excelentíssimo. Certo? Aqui é um outro, né, fabricante, como eu te falei, ele vem mais, como é que se diz? Na forma transparente, ou na forma, né, dessa cozinha aí, de ambar, né, que a gente fala ambar, né? O Vircon, gente, o Vircon, muito utilizado no hospital, a professora nunca nem ouvi falar nisso. Pois é, pois escute que vai dar tudo certo. O pessoal da limpeza, serviços de higienização. Não serviços gerais, pelo amor de Deus, não me mate de vergonha. Serviço de higienização. Possui formulação única, patenteada mundialmente, que permite limpeza e desinfecção em apenas uma etapa. A solução de Vircon é indicada para ser usada 1%, podendo ficar ativa durante 5 dias. O pó de Vircon pode ser aplicado diretamente sobre respingos de fluidos corporais, inclusive urina, não sendo inativado. Desta forma, a remoção e descontaminação da matéria orgânica é realizada de forma segura para o usuário, além de evitar que respingos se espalhem sobre a superfície durante o processo de limpeza. O Vircon tem ação rápida, matando 99,99% dos micro-organismos, tá? Mesmo na presença de matéria orgânica. Gente, como é bom, né, esse produto, né? Só que não é todo mundo que tem ele, não, tá, querida? Ok? Professora, a senhora, né? Ouça, a senhora me desiludiu agora. Pois é, não se desiluda não da vida não, tá? Por quê? Porque não é todo canto, gente, infelizmente, né? Fazer o quê, né? Vantagens, né? Fácil de preparar, né? Dosagem única, né? Então, é bem interessante quando vem os sachezinhos, né, de Vircon. Então, ele é para limpar tudo, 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 tudo mesmo, sabe? Então, é bem interessante você conhecer esse produto, né? E é preciso, certo? Ok? Desinfetante de superfícies fixas. Apresentação em balde para aplicação em grande escala. Embalagem em forma de frasco para aplicação direta em fluidos corporais, inclusive urina, não libera cloro. Sachês para preparação em soluções de volume intermediário. Indicador de atividade. Após a diluição, a solução Vircon adquire uma coloração rosa. É linda. Em gosto de rosa. Que indica que o produto está ativo. Ele também é utilizado também dentro dos frascos de aspiração, tá?
E na hora que cair as secreções, já inativam. Enquanto a solução permanecer rosa, a solução está ativa até o prazo de 5 dias. Olha que legal. Perfil de segurança, vir com não possui fase gasosa. O ingrediente ativo, que é o monopersulfato de potássio, tem um excepcional perfil de segurança, não é sensibilizante e é biodegradável. Vircon não contém aldeídos, nem fenóis e nem compostos de quaternário de amônio, tá? Legal, né? Aqui eu tenho as apresentações, tá? Vem dizendo como é que você tem que fazer, dependendo das gramas, tá certo? Com 5 gramas, com 10 gramas, ou com 50 gramas, com 10 gramas, enfim, tá? Então, quem quiser depois, né, dar uma olhada bem direitinho, para você ver em grande escala ou não, tá? Qual o objetivo do controle do crescimento microbiano? Bactericida versus bacteriostática. Sufixo cida, associado à morte direta dos micróbios. Germicida, fungicida. Sufixo estático, estase, inibem o crescimento e multiplicação bacteriostase. Sepse, termo grego. Estragado, podre, indicação, contaminação. Asséptico, sem contaminação. Sepse, semi-infecção generalizada. Bacteriostática, bactericida. No caso aqui, nós temos aqui algumas medicações, tá? Uns exemplos. Veja a diferença, né? Não só medicação, mas também produtos. Também, produtos químicos também, tá? Então, todo produto, ele tem, né? As suas diferenças, tá? Vejam essas diferenças. Aqui eu falei de medicamentos, né? Mas, lembrando, então, tem medicamentos que são bactericida, vancomicina, tá? Rifampicina. Já bacteriostáticos, tetraciclinas, né? Inibe o crescimento e outras matam, né? Enfim, olha, moranguinho. Aprendam essas definições. Fungicida, a gente que elimina os fungos. Bactericida, a gente que elimina as bactérias. Microbicida, a gente que, com função fungicida e bactericida. Germicida, a gente que elimina um amplo espectro de micro-organismos. Fungiostática, a gente que previne o crescimento dos fungos, mas que não necessariamente os mata. Bacteriostática, a gente que inibe o crescimento das bactérias, mas que não necessariamente as mata. Biocida, eliminação de organismos vivos, traças, mosquitos, ácaros, etc. Veja o crescimento destes micro-organismos. O que é a esterilização? Quais são os objetivos? Na esterilização, gente, eu mato todos esses micro-organismos aqui, inclusive os esporos bacterianos. A única forma que mata esporo é a esterilização, tá? Não tem outra forma, se não for a esterilização. Então, existem vários tipos de esterilização, tá? Eu não vou entrar em detalhe os tipos de esterilização que tem. Então, eu tenho três tipos de esterilização, né? Tem as químicas, físicas e as físico-químicas. E você vai ver lá em centro cirúrgico, a gente vai, né, separar um pouco, senão vocês vão ficar tudo doido. Os saneantes são preparações destinadas à higienização, desinfecção ou desinfestação. Dentro dos saneantes estão os inseticidas, raticidas, detergentes e desinfetantes, destinados a destruir micro-organismos quando aplicados em objetos inanimados, objetos não vivos. Geralmente encontramos os saneantes nas prateleiras dos supermercados ou no processo de sanitização das indústrias de alimentos. Os antissépticos se referem a tudo que for utilizado no sentido de degradar ou inibir a proliferação de micro-organismos presentes na superfície da pele e mucosas. São substâncias usadas para desinfetar ferimentos, evitando ou reduzindo o risco de infecção por bactérias ou germes. São normalmente encontrados em farmácias. Um exemplo é o um antisséptico bucal. Ação dos sabões frente a micro-organismos, certo? Então, vamos lá. Eu tenho ação dos sabões frente a micro-organismos. Eu tenho aqui Protex, o Granado, minha, você fala esses nomes em inglês, não. Lifebu, Lifebuoy, sei lá, enfim, não sei. Perdoe, Dove, adoro Dove, mas Dove só tem cheiro, certo? Ok, gente. Então, assim, ó, o Granado, tradicional e o antisséptico, a mesma coisa, né? Então, a ação dele vai matar a Escherichia coli, né?
Interessantíssimo, tá? Os sabões que matam, o Dettol. Dettol bar, Dettol líquido, né? Eu adoro. Todo banho eu gosto de usar os dois, tá? Então, algumas partes do meu corpo eu gosto mais do líquido, outras partes eu gosto mais de bar, vai entender, né? Cada um com suas coisas. O Lifebuoy, né? Uma coisa assim, boy, né? Mata, né? Mais bactérias. Então, olha só, o Dove só tem cheiro, e adoro, né? Mas só tem cheiro. Enfim, né? Fazer o quê? Ação de sabões frente a micro-organismos. Professora! Que diz que mata as bactérias. Gente, tem sabonete que eu vou te dizer. A ação residual tão baixa que não é nem considerado. Entendeu? Às vezes a propaganda é enganosa, igual a Globo. Enfim, ação de sabões frente a micro-organismos. Usar ou não usar sabonetes antissépticos. Triclosan utilizado em sabonetes líquidos e o triclocarbam utilizado em sabonetes em barra são bactericidas, isto é, têm o poder de matar as bactérias. Atuam como antibióticos. A diferença, portanto, é que os sabonetes comuns não matam as bactérias, apenas as removem da pele. Além disso, para que o efeito bactericida seja atingido, é necessário que o sabonete fique em contato com a pele por pelo menos 2 minutos. Então, quando tu toma banho gratuito, passa 2 minutos de sabonete na pele. Sabemos que dificilmente as pessoas demoram esse tempo todo com a espuma nas mãos ou no corpo. A partir de hoje, você vai ficar 2 minutos tomando banho e ficar de molho. 2 minutos. O uso contínuo e desnecessário faz com que o sabonete bactericida eliminado exclua pelo sistema de captação da água, ampliando a possibilidade de resistência de outras bactérias, certo? Vejam o ciclo. Destruir formas vegetativas e não vegetativas requer baixo tempo de exposição para ter efeito. Não deve ser irritante, eficaz em temperatura ambiente, toxicidade seletiva. A lista completa de substâncias proibidas pela FDA, que é a agência que acredita serem usadas em mais de 700 marcas de sabonetes bactericidas, certo? Então, o complexo de iodo, né, de undecolium, cloreto de metilbenzetônico, fenol, enfim, tá? Um monte de triclosan, triclocarban. Então, hexaclorofene, então esses compostos, certo? Complexo de iodo, éter, sulfato de amônio, enfim, tá? Complexo de iodo, etanol, tudo isso aqui, iodo, polivinil, pirrolidona, de 5 a 10% de concentração, tudo isso aqui são proibidas, né? Pela federação. Então, como fazer a fricção de antisséptica das mãos com preparações alcoólicas? No meu canal, tenho isso dando bem direitinho. Mas, gente, mão, gente, isso aqui é da Anvisa, tá? Tem vários métodos de vocês higienizar as mãos, tá? Mas, como eu te disse, essa imagenzinha aqui é da Anvisa. Isso aqui é com álcool, de 20 a 30 segundos. Será que eu passo 30 segundos passando álcool na pulsão? Ou tu só vai pra lá, passar pra lá e pra cá e tá tudo certo na tua vida? Certo? Então, aplique uma quantidade suficiente de preparação alcoólica em uma das mãos, de concha, para cobrir toda a superfície das mãos. Friccione as palmas das mãos. Depois, friccione a palma da mão direita contra o dorso da palma da mão esquerda, ou contra o dorso da mão esquerda, né? Palma não, dorso, né? Você tá vendo que uma mão, tipo, tá, as duas são de frente, né? As unhinhas aqui, ó, entrelaçam os dedos e vice-versa, de um lado e do outro. Depois, friccione as duas palmas, junta elas duas e friccione elas bem das mãos entre si, com dedos entrelaçados. Friccione o dorso dos dedos de uma mão com a palma da mão oposta, segurando os dedos com movimento de vai e vem e vice-versa. Friccione o polegar esquerdo com o auxílio da palma da mão direita, utilizando-se de movimento circular e vice-versa. Friccione as polpas digitais e unhas da mão direita contra a palma da mão esquerda, fazendo movimento circular e vice-versa. Quando estiverem secas, suas mãos estarão seguras. Como higienizar as mãos com água e sabonete, certo? Do mesmo jeito, a diferença é que você vai passar 1 minuto até 3 minutos. Em centro cirúrgico, o ideal é 3 minutos, 3 a 5 minutos no centro cirúrgico, que vai até o cotovelo, tá certo? Eu acho que eu também tenho esse vídeo gravado, né? Há muito tempo atrás eu tenho, né? Aqui até o punho, tá certo? A mesma cor do álcool, a diferença que vai ser dobrado o tempo, 1 minuto, né? O álcool é 30 segundos. Ação dos sabões frente a micro-organismos. Antes de dar a lavagem das mãos, higienização das mãos, tá? Enxaguar e agitar. 6 segundos sem sabão, 6 segundos com sabão, 15 segundos com sabão,
30 segundos com sabão, certo? Olha aí, ação dos sabões frente aos micro-organismos, tá? Áreas esquecidas durante a higienização das mãos, né? Esse polegar até aqui embaixo, ó, e entre os dedos aqui é esquecido, tá certo? E nas unhas. Unhas curtas, pelo amor de Deus, gente, não precisa eu estar falando, né? Ninguém aqui é criança, mas tem gente que ainda vem com aquelas unhas cortiças, coisas mais lindas, também concordo, morro de inveja, mas não pode. Se você quer ganhar dinheiro nessa área, tem unha curta. Ação dos sabões frente a micro-organismos. Ah, professora, mas fulano de tal usa. Gente, não se baseie para fulano de tal, pelo amor de Deus, entendeu? Não se baseie, gente. Agentes virucidas, certo? Eu tenho aqui o vírus não envelopado e o vírus envelopado, certo? Então, o que é que acontece? Álcool etílico a 70%, certo? Gliconato de clorexidina, agentes virucidas. Gliconato de clorexidina, em solução alcoólica, PVP a 10%, triclosan, né, que foi, né, sabonetes e sabões, hipoclorito de sódio ou de cálcio em solução com uma proporção de clorativo de cerca de 2,5. Então, o que é que acontece, gente? O vírus, né, ele perde o envelopamento, né? Ele perde a questão de como você, né, usa agentes virucidas, tá? Então, eu tenho aqui um vírus bem bonitinho, né? De RNA. Que é esse víruszinho aqui, que ele vai o quê? Se mutar, né? Esse lindo e maravilhoso aqui, tá? Então, aí no caso, quando eu tenho, quando eu uso agentes virucidas juntamente com o sabão, dá tudo certo na nossa vida. Considerações da Anvisa. Não devem ser aplicados nas mãos sabões detergentes registrados na Anvisa como saneantes. Em vez que seu uso é destinado a objetos e superfícies animadas, tá? Na aquisição, exemplo, hipoclorito. Não vou tacar o sinitral na minha pele, né? Não é legal. A concentração no hospital, gente, é maior do que aquela Kibo que você usa em casa, certo? Aquela Kibo é só praticamente passar o cheirinho. No hospital, a concentração é bem maior, é bem irritante nos olhos, sabe? Na aquisição de produtos destinados à higienização das mãos, deve-se verificar se estes estão registrados na Anvisa, como cosméticos antissépticos. Na compra de sabões e agentes antissépticos para a higienização das mãos, padronizados pelo Serviço de Saúde, deve-se realizá-la segundo os parâmetros técnicos definidos para o produto e com aprovação, tá? Da CCIH. Da SCIH também, tá? Comissão de Controle de Infecção Hospitalar. Considerações da Anvisa, informações sobre os produtos registrados, notificados da Anvisa, utilizados para a higienização das mãos, estão disponíveis no site e tal aí. As notificações de eventos adversos e queixas técnicas relacionadas com os produtos sob vigilância sanitária podem ser feitas pelo sistema de notificação para vigilância sanitária, tá? Aqui eu tenho esterilização, desinfecção, antissepsia, degerminação, que é degerminação, e a sanitização, tá? As imagens aqui para você relacionar, tá? Taxa de morte microbiana, tá? Então, dependendo do tempo, é normalmente constante, né? Para cada minuto, 90% da população morre, tá? Então, olha só, ok? Fatores que influenciam o tratamento antimicrobiano: o tamanho da população microbiota, características microbianas, concentração do agente, né? Concentração importante. Eu posso ter de baixo, médio ou alto nível, tá? Os desinfetantes, ok? Tempo de exposição, temperatura e condições ambientais. Maior resistência, até menor resistência. Maior resistência, esporos, bacterianos, que eu só mato com esterilização. Depois, micobactérias, maior resistência. Até indo de menor resistência. Vírus pequenos ou não lipídicos. Poliovírus, fungos, né? Depois, bactérias vegetativas. Depois, vírus médicos ou lipídicos, certo? Então, como vírus médios ou lipídicos. Um exemplo, coronavírus. Coronavírus está aqui, ó. Alvo e sabão. Menor resistência. Acaba se tornando maior resistência, porque o pessoal não quer lavar com alvo e sabão, tacando só álcool gel, então enfio, né? E às vezes a gente nem tá. Então, pelo amor de Deus, vamos começar a conhecer melhor, né? Depois vocês vão ter, né, a disciplina aí de microbiologia e tá, tal, dá tudo certo. Ações dos agentes de controle microbiano, alterações da permeabilidade da membrana, danos às proteínas e ácidos nucleicos. Então, você vai aprender na sua disciplina tudo isso aqui, tá?
A inibição da duplicação cromossômica ou da transcrição, ok? Duplicação do cromossomo para reprodução. Inibição da atuação de enzimas que produzem substâncias essenciais ao metabolismo. Há proteínas que atuam como enzimas, tá? Danos à membrana plasmática, ok? Inibição da síntese de proteína, a tradução sintética proteica. Inibição da síntese da parede celular. Seis, os ribossomos, tá certo? Eu tenho a cápsula bacteriana, aí eu tenho a cítoplasma, eu tenho a membrana plasmática, tenho a parede celular, tá? Só para você conhecer um pouco. Métodos de controle microbiano, método físico, tem o calor, calor, método físico. É alta temperatura ou baixa temperatura, enfim, calor seco, morte dos micro-organismos por oxidação, tá? Então, tem o maior tempo com menor temperatura, tá? Então, vamos lá. É, calor seco, morte de micro-organismos por oxidação, certo? Incineração, material hospitalar contaminado. Está incinerando. Vai o que aqui? Aquelas caixinhas, né? Com agulhas, elas vão ser incineradas, tá? É o resíduo E, né? Resíduo E, da classificação de resíduos e serviços de saúde, que vai ser incinerado aí, é o resíduo E, tá? Flambagem, esterilização de alça de inoculação. E a estufa é utilizada hoje mais em laboratório. Para o quê? Para vidraçarias, pó e óleo. Cuidado, estufa hoje é utilizada só para vidraçarias, pó e óleo, certo? Esterilização de vidrarias, 170 graus por 2 horas. Um tempo maior, né? E a temperatura, né? Então, aí, menor, enfim, tá? Então, tem que ter cuidado com isso, tá? Então, depende muito de cada local. Aqui vai muito mais que 100 graus, né? 180 graus, 1.000 graus. Às vezes aqui vai até mil, perto de 1.000 graus, se não for 1.000 graus, né? Que é bem alta a temperatura aqui. E, no caso, a liberação tem que ser filtrada. A fumaça tem que ser filtrada, certo? Para não contaminar o meio ambiente. Método de controle microbiano, método físico. Método microbiano também, o calor. Tem o calor úmido, desnaturação das proteínas por quebra de pontes de hidrogênio, fervura, vapor, autoclave, a pasteurização e esse tindalização, tá? E todos esses aqui. Professor, o mais comum a nível hospitalar, autoclave. Não tem para onde correr, autoclave, certo? Calor úmido, a fervura, não inativa, os endosporos e alguns vírus, mata formas vegetativas bacterianas, e fungo, ou os fungos e quase todos os vírus. O vapor de fluxo livre não pressurizado é equivalente à água fervente. Um tipo do vírus da hepatite pode sobreviver até 30 minutos em fervura. E alguns endosporos bacterianos resistentes à fervura por mais de 20 horas, certo? A esporulação é um processo pelo qual as bactérias produzem esporos quando estão em um ambiente desfavorável à sua sobrevivência. Calor úmido, autoclave, calor seco, estufa. Calor úmido, para você só entender, tá? Calor úmido, que é autoclave, esterilização mais confiável, que é o que a gente usa hoje nos hospitais. Só que não é mais essa bicha aqui, não, tá? Esse éterzinho não, tá melhor, viu? Temperatura acima, né, da água fervente, através de vapor sob pressão. Quanto maior a pressão da autoclave, temperatura, exemplo, 15 minutos, né? 1 atm, que é pressão atmosférica, né? 121 graus Celsius. Material cirúrgico, meio de cultura, material odontológico. Coisas plásticas não podem ir para o autoclave. Exemplo, uma máscara de aerossol não pode ir. Eu tenho que ir para outras formas, que seria o esterrar, né? Um exemplo. Professor, então quer dizer que aquelas máscaras de aerossol, aqueles espaçadores, eles não são esterilizados? Gente, não. Eles são feitos de desinfecção. Só é esterilizado quando eu uso o método de esterrar. Só que o método de esterrar não é utilizado no hospital para tudo, não, tá? Eles vão dar preferência às coisas principais, às pinças, tá? Olha, eu tô para ver, um hospital público e particular pode até ter, a gente pode dizer que não existe, né? Mas que para usar o método de esterrar, meu filho, é muito caro. Então, pó de vidrarias, o ideal é a estufa. Passado, eu não sabia. Já vi isso aqui cair em concurso, viu? Isso eu coloquei, tá? Então, às vezes, a minha aula não é à toa. Às vezes, o que eu utilizo aqui é coisa que gerei lá no concurso. Calor úmido, autoclave. Alguns materiais não podem ser esterilizados com autoclavagem, como óleos e substâncias termossensíveis, ou seria plásticos, né? Enfim, destruir até mesmo os esporos, tá?
Os esporos são extremamente desidratáveis e possuem múltiplas camadas, que o tornam resistentes ao calor, agentes químicos e físicos e radiação. Então, calor úmido, né? Tindalização, calor úmido a 100 graus a cada 30 a 60 minutos, aquecimento do produto por 3 dias consecutivos, primeiro dia eliminação das esporuladas, no segundo dia, formas vegetativas oriundas dos esporos, tá? É, o calor úmido, a tindalização, a medicinalização que utiliza, né, o vapor d'água. É, produto em conserva, embalagens, mantém sabor de alimentos, alto custo, pouco usado, tindalizador, tá? Pasteurização, prolonga a vida útil do alimento, evita deterioração. É, o Louis Pasteur, método prático de prevenir a deterioração da cerveja e vinho através de um aquecimento leve, suficiente para matar micro-organismos que causam deterioração, sem alterar o sabor do produto, principalmente utilizado na indústria de laticínios. Teste de eficiência, atividade da fosfatase. Eu estou abordando os tipos de esterilização, mas a nível hospitalar é autoclave, certo? É que eu estou colocando como curiosidade. Se bem que farmacologia também aborda alimentos, viu? Tu te orienta. Teste de eficiência que não cai em prova de concurso, certo? Atividade da fosfatase, cai autoclave, cai estufa, tá certo? Cai os métodos de esterilização a nível hospitalar. Só que aqui eu quero só que você conheça um pouco, tá? É, eu quero que você dessa aula saia, tá certo? Conhecendo povidine, clorexidine, os álcools, tá? Quero que você ouvir como, quero que você saia daqui sabendo pelo menos isso. A gente sai daqui voando. Porque eu sei que é muita coisa, mas vai dar tudo certo. Teste de eficiência, atividade da fosfatase, enzima presente no leite, que após a pasteurização deve estar inativada, elimina bactérias patogênicas e quase todos os vírus patogênicos. Calor úmido, existem 3 tipos de pasteurização, vamos conhecer. A pasteurização lenta, baixa temperatura por longo tempo, certo? 63 graus Celsius por 30 minutos, elimina 95% das bactérias, altera pouco o leite, tá? Ok? A pasteurização rápida, né? Alta temperatura e curto tempo, 72 graus Celsius por 15 a 20 segundos, eficiência de 99,5% na redução bacteriana, altera pouco maior no leite. Calor úmido, pasteurização ultra rápida, ultra temperatura, né, aí, em inglês, processo longa vida, 130 a 150 graus Celsius, de 3 a 5 segundos, alta eficiência, maior que 99,9, elimina todas as formas vegetativas das bactérias, mas não os esporos, como eu já falei, esporos só esterilização, altera o sabor, perda de nutrientes, alteração da fração proteica, tá? Método de controle, microbiano, método físico. Leite de caixa perde os nutrientes. Então, iremos tomar leite de saco, ok? Você que sabe, né? Método de controle, microbiano, método físico. Calor úmido, pasteurização ultra rápida. Então, vamos lá, pasteurização. Aqui tem falando as perdas nutricionais. Da lisina, vitamina C, B1, B6, B12 e ácido fólico. Vamos observar as perdas nutricionais. Método de controle microbiano, método físico. Vamos conhecer o método de filtração. Passagem de um líquido ou um gás por uma membrana ou tela ou com poros pequenos, o suficiente para reter micro-organismos. Filtro de partículas de ar de alta eficiência, que é o EPA, utilizado em ar-condicionado. Bem interessante, viu? Professora, todo um ar-condicionado de hospital tem um filtro EPA? EPA! É isso aqui, ó. Não é EPA, EPA, não, é com H, tá? Não, nem todos. Sala de hospitais com pacientes queimados, né? 5 micrômetros, né? Filtro de membrana composto por ésteres e celulose ou polímeros plásticos. Normalmente usado, usa-se filtro de 0,2 micrômetros, né? Então, você tá vendo aí, ok? Filtração, olha como é legal, tá? Funil com rolha de vedação e filtro, né? Eu tenho uma solução livre de impurezas, tenho solução impura e tenho uma bomba de vácuo. Método de controle microbiano, método físico. Método de controle microbiano, método físico também, tá? Só para você saber, não vejo a hora de praticar na enfermagem, mas não isso aqui, tá? Aula prática. Método de controle microbiano, método físico, filtração, olha só as bactérias retidas, né? Na superfície de um filtro, ok? Esse filtro é excelente. Baixas temperaturas depende do tipo de micro-organismo.
e da intensidade de aplicação. Diminuição, interrupção do metabolismo celular, refrigerados comuns, tá? Refrigeradores comuns de 0 a 7 graus, bisicrófilos, né? A maioria dos patógenos humanos não cresce. Congelamento de 55 graus. Ressecamento, micro-organismos não crescem ou se reproduzem, mas podem ser viáveis por anos. Exemplo, técnica de liofilização, formas de resistência, endosporos, esporos, alguns vírus e microbactérias. Imaginando micro-organismos a todo instante, e nada disso eu usava. Estou muito preocupada. E aí, quando você começa a estudar, você vai ver, vixe, Maria, agora eu vou ver qual é a qualidade do leite que eu estou bebendo, né? Como é que está o processo de esterilização dele, né? Olha só, eu endoidando depois que eu começo a estudar, né? Pois é, o bom é isso, né? Conhecimento, a gente começa agora a associar o nosso conhecimento à nossa prática de vivência, tá? Radiação, será que tem coisas que eu já peguei que são de radiação? Esterilização por radiação, tá certo? Existe também, não é só a radioterapia, não, como você conhece, tá? Alguns produtos hospitalares, eles são por radiação, algumas sondas, é por método de radiação, tá certo? Radiação, lesão do DNA, formação de radicais livres muito reativos. Radiação não ionizante, ondas curtas, luz ultravioleta, certo? O comprimento da onda 260 nanômetros, o mais eficiente, em ambientes fechados, desmontagem, apresenta baixa penetrabilidade, não atravessa vidros, filmes escuros ou outros materiais, líquido biológicos, termossensíveis, tá? Pois vamos eliminar todos esses inimigos invisíveis. Radiação, lesão do DNA, formação de radicais livres muito reativos. Radiação ionizante, radiações de pequeno comprimento de onda, alta energia e penetrabilidade. Raios gama, raio-x ou feixes de elétrons de alta energia. Lesão do DNA, formação de radicais livres muito reativos. Fármacos, soros, vacinas e materiais médicos, tá? Pronta para eliminar esses micro-organismos. O que você acha? Será que você está pronta para eliminar mesmo? Você já está aí desenrolada mesmo para você começar a ir para um hospital? Porque assim, ah, eu quero uma visita técnica. Mas até para eu ir para visita técnica, eu tenho que estar preparada psicologicamente, tá? E começar a perceber a minha visão, meu olhar. Antes eu entrava no hospital, eu tinha uma visão. Hoje já é outra visão. Eu começo a ver as coisas melhores, eu tenho mais consciência, isso e aquilo, tá certo? Método químico. Alta toxicidade para micro-organismos, solúvel em água, estabilidade elevada, inócuo para homens e animais, ausência de afinidade com matéria orgânica estranha, toxicidade para micro-organismos em temperatura ambiente, capacidade de penetração, não ser corrosivo e nem manchar. Sou o conquistador e vamos eliminar tudo de inimigos invisíveis. Desinfetantes, fenol e compostos fenólicos, biguanidas, halogênios, álcoois, metais pesados, seus compostos, agentes de superfície, compostos de amônio quaternário, antibióticos, aldeídos, quimioesterilizantes, gasosos, peroxigênios, né, agentes oxidantes. Iniciaremos agora o método químico, fenol, ácido carbólico, derivados fenólicos. Hoje em dia, pouco uso, irritantes para a pele e odores agradáveis. Ação, lesa a membrana plasmática. Inativa as enzimas e desnatura as proteínas, né? Fenol, né? Ácido carbólico e derivados. Aqui tem uns, tá? Quebra de membrana lipídica e desnatura as proteínas. Ativos contra bactérias gram-positivas, micobactérias e vírus com invólucro, né? Lisol. E o pH ISO-X. Não perdem eficiência na presença de matéria orgânica. Material com pus, saliva, fezes, lençóis e roupas hospitalares, superfície pele mucosa. Desinfecção, antissepsia. Método químico, né? Olá, sou o. Fala, meu Deus, eu nem sei o nome disso aqui. Farbus Man. E quero dizer que é muito importante vocês conhecerem tudo isso. Tudo de bom. Biguanidas, clorexidina. Frequentemente utilizado no controle de microbiano da pele e mucosas. Antisséptico. Efetiva para a maioria das bactérias vegetativas e fungos, mas não é esporicida. A atividade não é afetada por matérias orgânicas. Início de ação, 15 segundos após o contato com a pele mucosa, mantendo efeito residual por 6 horas.
efeito bactericida, destruição da membrana celular e precipitação dos componentes internos da célula microbiana. Pensa numa época boa e tudo passava metiolate, não era não? Né? Então, Bigonidas, clorexidina, né? Então, antigamente era metiolate, hoje é clorexidina, né? Então, enfim, tá? Olha só. Já higienizou suas mãos hoje? É, clorexidina 2%, certo? Prevenção de halitose. Será que você tem um bafo? Clorexidina, né? Aí você tem a clorexidina, né? É, através de colutório, certo? O gato aí tem clorexidina nele também, ó. Tá, ó. Hálito fresco. Uau! Contempla tudo, menos os esporos. A clorexidina, acetato, cloridato e o gluconato, amplo espectro de ação bactericida para gram-positivas e negativas, fungos e leveduras. Lembrando que esporos, eu já falei que é só esterilização. Eu não posso esterilizar uma boca. Biofilme, o que é isso, meu Deus do céu? Eu acho que eu coloquei aqui nessa imagem aqui embaixo, certo? Ó, uma peliculazinha, tá? Pegajosa que reveste os dentes e contém bactérias. Controle do biofilme, placa bacteriana, preparação para cirúrgica da pele de paciente também. Tem os bochechos, soluções 0,12 a 0,2%, aplicação local 0,2 a 2%, irrigação placa subgengival de 0,2% a 0,2%, 0,02% a 0,2%, antisepsia intraoral na forma de bochecho. Sempre pergunta se tem alergia ao iodo, ok? A qualquer composto, tá? Halogênios, iodo e cloro, tá? Esse iodo, gente, possui ação bactericida, fungicida, virucida, ação residual. O alto iodado de 1% a 2% é de iodo, iodeto de potássio em 70% de álcool. PVPI, polivinil, halidone, iodo, desinfecção da pele e tratamento de feridas, né? Mecanismo, inibição da síntese. Síntese proteica. Quando os pacientes têm alergia, usamos clorexidina, ok? Então, o halogênio, iodo e cloro, tá? Iodo, povidona, libera iodo progressivamente quando em contato com a pele, ativa contra micro-organismos nas formas não esporuladas, vírus e fungos. Degermação das mãos, iodo e cloro, antissepsia extraoral, mãos e braços, a equipe prepara dos pacientes, bebido gás estéril por 10 minutos, depois remover o excesso, tá? Então, assim, é a fricção, tá? Ok? Matéria orgânica é o conjunto de compostos químicos formados por moléculas orgânicas encontradas em ambientes naturais, sendo eles terrestres ou aquáticos. A matéria orgânica geralmente é heterogênea e composta por restos de animais e vegetais e de seus resíduos lançados no ambiente. PVPI indicação, degermação e antissepsia, observações, inativado com matéria orgânica, causa irritação em pele mucosa, irritação, tá? É tóxico para pessoas sensíveis. Já limpou seu ambiente hoje? Halogênios, iodo e cloro. Cloro atua como gás ou em combinação com outras substâncias químicas. A ação germicida é causada pelo ácido hipocloroso, né? Quando adicionado à água, é um forte oxidante e impede o funcionamento de boa parte dos sistemas enzimáticos celular. A composição química da água sanitária é basicamente hipoclorito de sódio ou de cálcio, em solução com uma proporção de clorativo, cerca de 2,5%. Não é fotossensível, certo? Cloro orgânico em pó, indicação, desinfecção de pisos em geral, 0,05% em 10 minutos. Descontaminação de matéria orgânica. Professora, eu preciso saber disso? Não, gente. Essa parte aqui, quem vai ficar é o pessoal da higienização, certo? Mas é só para você ter uma noção do que é que nós temos, né? Não é possível que você não abra espaço só para eu te mostrar aí tudo isso aqui. Não fica nervosa com tudo isso, certo? Isso não está em prova de concurso. O que é que vai cair na prova são os antissépticos que a enfermagem utiliza mais, que são os clorexidines e os povidines, certo? É que utiliza mais o hipoclorito de sódio, glutaraldeído, algumas coisas, tá? Ok?
Essa parte mais de limpeza de superfície é mais o pessoal da higienização, tá? Agora, os materiais hospitalares é nós, tá? Tem uma técnica de enfermagem que fica só limpando o material hospitalar. O que seria? Pinça, no caso, seria máscara, aerossóis, entendeu? Enfim, tá? Equipamentos de endoscopia, que tem endoscopia, tá? Visualizações, câmeras, enfim. Então, a descontaminação da matéria orgânica de 2% em 10 minutos. Observação: colocar apenas sobre a matéria orgânica. Não é inativado como matéria orgânica, não precisa frasco escuro. Preparar no momento do uso, menos corrosivo que o hipoclorito de sódio, vale por 12 meses. É fotossensível, hipoclorito de sódio, 1%. Indicação: desinfecção de áreas e itens, branqueador, desodorizador, tratamento de água. É inativado por matéria orgânica, precisa de frasco escuro, é inativado pela luz, é tóxico e muito corrosivo, válido apenas por 24 horas. Em ciências como a química e a física, a volatilidade é uma grandeza que está relacionada à facilidade da substância passar do estado líquido ao estado de vapor ou gasoso. Vantagens: agem e depois evaporam sem deixar resíduo, desinfecção e antisepsia, desnaturam proteínas e dissolvem lipídios, mais ativos na presença de água e volátil. Nunca substitui a higienização das mãos. Você pode acrescentar álcool gel, tá certo? Ok? Álcool 70%. Indicação é desinfecção de artigos semicríticos. Desinfecção de pequenas superfícies, mesas, bancas, né, bancadas e similares. Desinfecção de superfícies de equipamentos. Observações. É importante limpeza prévia com água e sabão. Secar após limpeza, passar o álcool e deixar secar. E repetir a operação 3 vezes. Metais pesados e seus compostos. Bastante utilizados como germicidas ou antissépticos. Prata, mercúrio, cobre, zinco. Ação oligodinâmica. Oligo quer dizer corpo, né? Metais, atividade. Ação antimicrobiana. Nitrato de prata 1%, cloreto de mercúrio, sulfato de cobre, cloreto de zinco. Mecanismo de ação. Causa desnaturação de proteínas. Metais pesados, tá aqui para você ver, tá? Tem várias, de várias formas, tá? Métodos químicos, agentes de superfície, os saneantes são preparações destinadas à higienização, desinfecção ou desinfestação. Dentre os saneantes estão os inseticidas, raticidas, detergentes e desinfetantes destinados a destruir micro-organismos quando aplicados em objetos inanimados. Geralmente encontramos os saneantes nas prateleiras dos supermercados ou no processo de sanitização das indústrias de alimentos, certo? Deixa eu só diminuir aqui, porque parece que a imagem cortou um pouquinho. A gente está isso aqui ao vivo na hora aqui para você aqui, tá? Ok? Para melhorar aqui a nossa aula, né? Então são aulas, gente, que você não vai ver, né? Uma aula dessa assim muito completa, né? A aula é grande, porém, né? Eu quero que você saiba que sabendo pelo menos algumas coisas, né? Enfim, eu vou sinalizar também. Os antissépticos se referem a tudo que foi utilizado no sentido de degradar ou inibir a proliferação de micro-organismos presentes na superfície da pele mucosa. São substâncias usadas para desinfetar ferimentos, evitando ou reduzindo o risco de infecção por bactérias ou germes. São normalmente encontrados em farmácias, um exemplo é um antisséptico bucal. Destruir as formas vegetativas e não vegetativas é que é baixo o tempo de exposição para ter efeito. Não deve ser irritante, eficaz em temperatura ambiente e toxicidade seletiva. A chave do ciclo. Vamos conhecer já. Pensava que a amônia era só para passar nos pelos e deixar claros. Método químico composto quaternário de amônia. Os quaternários de amônia podem ser utilizados como ativos desinfetantes em desinfetantes comuns, desinfetantes semicríticos, superfícies duras, fungicidas, virucidas, germicidas, bactericidas, bacteriostáticos. E agente de controle de fungos e bolor, tá? Cloreto de benzalcônio foi o primeiro composto derivado de quaternário de amônio introduzido no mercado, também conhecido como cloreto de N-alquil, de metilbenzilamônio. Esta cadeia alquil pode ter variações da composição e número de carbonos. A cadeia, né, de alquil
são as mais poderosas antibacterianas. Então, agora você vai, né, utilizar o Forin, né? Que tem, né, o benzil amônio, né? Benzil amônio, né? Enfim. O cloreto de benzacônio foi o primeiro composto derivado de quaternário de amônio introduzido no mercado, certo? O cloreto de benzacônio foi o primeiro composto derivado do quaternário de amônio introduzido no mercado. Cloreto de cetilpiridínio, certo? Derivado do inglês, é um composto químico quaternário de amônio catiônico que faz parte em alguns tipos de enxaguantes bucais, cremes dentais, comprimidos para tosse, sprays para garganta, sprays para o ato, sprays nasais. É um antisséptico que mata bactérias e outros micro-organismos, tá certo? Então, olha só, gente, como é grande, você chega que você fica assim sem respirar por tanto conhecimento, né? Por tanto, como as pessoas são inteligentes. Gente, os farmacêuticos, infelizmente, né, nos hospitais, né, a gente não tem uma boa quantidade de farmacêutico, porque se a gente tivesse uma boa quantidade de farmacêutico também, né, teria um pouco mais de farmacêutico, com certeza a gente não teria toda essa problemática de erro de medicação e tudo, certo? Então, eles são muito importantes, gente, eles são muito inteligentes. Farmácia é muito difícil, né? Farmácia, se você for mesmo para cálculo, para não sei o quê, não é só isso aqui, não. Eu pensei que está muito difícil, tá? Não, isso aqui é só resumo. Resumo. Pergunta farmacêutica, resumo. Certo? Se você for ver, muito mais que isso. Tem mostrado ser eficiente em prevenir placa dentária e reduzir gengivite. Tem também sido usado como ingrediente em certos pesticidas, diferente da clorexidina. Esse ingrediente não tem sido associado ao surgimento de manchas marrons entre as superfícies de dentes, cloreto de cetilpiridínio, né? É um composto químico quaternário de amônio catiônico que faz parte de alguns tipos de enxaguantes bucais, cremes dentais. Cloreto de cetilpiridínio, certo? É um composto químico quaternário de amônio catiônico que faz parte de alguns tipos de enxaguantes bucais, cremes dentais. Antibióticos, a invenção para lavar louças do Begofredo. Antibióticos, controle microbiano através da ingestão ou aplicação superficial, usados para o tratamento de doenças. Alguns antibióticos são utilizados para o controle de produtos e conservação de alimentos. Lisina, adicionada ao queijo para inibir o crescimento de certas bactérias, da deterioração, formadores, né? Formadores de endosporos. Natamicina, antibiótico antifúngico, aprovado para uso em alimentos, principalmente para queijo. Bactericida e bacteriostática, alguns medicamentos, repetindo de novo, só para você lembrar um pouquinho, tá? Métodos químicos, aldeídos, né? Então, tem o formaldeído, glutaraldeído. Antigamente, na minha época, quando era mais jovem, o glutaraldeído, assim, era demais, sabe? Hoje era praticamente quase não usado mais, certo? Eu tenho que ter um produto que inativa ele para, na hora de liberar no esgoto, não contaminar o esgoto, tá? A água, né? Não intoxicar o meu ambiente, né? Não contaminar o meu ambiente, tá? Atua inativo nas proteínas, mais eficaz e menos tóxico, inativo na presença de matéria orgânica, né? Ele pode esterilizar ou fazer uma desinfecção, tá? Dependendo do tempo, eu deixo, certo? Vamos lá. Glutaraldeído, indicação, desinfecção de alto nível, principalmente em endoscópios, equipamentos de anestesia e de terapia respiratória. Observações, pode ser usado como esterilizante quando aumentado o tempo de exposição. É importante limpeza prévia com água e sabão, secar após a limpeza. Imergir todo o material, tempo indicado pelo fabricante. Ok? Valeu, repetir de novo, foi? Jesus, então vou marcar. Corrigir aqui, né? Alguns erros. Ok. Então, vamos pagar isso aqui. E o carnaval que rolamos, né? Vamos lá. Estamos aqui para isso. Conhecimento para, né? A vida. Formaldeído, né? Eu posso utilizar só para peças anatômicas? Não. Eu tenho pasta de formaldeído, né? Enfim, né? Para esterilização também, tá? Formol. Você aplica no cabelo e fica lombradíssima. Respeita os corpos, né? Formaldeído, formol, gotículas abertas, né?
amônia, o formol, né? Vai penetrando. Depois de aberto o formol, cola essa cutícula, criando uma camada dura nesse fio, né? De cabelo, né? Quando você faz a lavagem. Forma veído. Método químico. Quimio esterilizantes gasosos. Óxido de etileno, tá? É também utilizado muito, sabe aonde, gente? Em seringas e agulhas. Não sei se vocês perceberam. Quando vocês forem pegar a seringa e agulha, dá uma olhada. Sonda, geralmente, é por raios gama, tá entendendo? É, geralmente, tá? Alguns. Outros são óxido de etileno, tá? Ok? É bem interessante quando a gente começa a conhecer mais, né? Não é só pro lado estudo, pelo amor de Deus, viu? Ação lenta, mas muito eficaz, ok? É, em grande escala, né? Esterilização, muito penetrante. Esterilização sem calor, tempo de 4 a 18 horas. Material espacial, material hospitalar de plástico, têxtil, próteses, valvulares, endoscópios, né? Dá para utilizar pelo óxido. Ágicos de desnaturação de proteínas. Potencial carcinogênico, mutagênico e genotoxicidade. Então, quem manipula ele tem que estar bem paramentado. Eu não digo só com luva, gases, por não. Né? Até o oxigênio você tem que utilizar como se fosse aqueles de mergulhadores, né? Ou, enfim, né? Tem que utilizar um equipamento bem potente, viu? Ok? Olha só como é que ele tá, ó. Até a massa para gás, ó. Todo empacotado, certo? Peroxigênios, agentes oxidantes. Importante para feridas profundas e cavidade oral. Presença de anaeróbios. Peróxido de hidrogênio, ácido peracético. Ótimo, excelente. Elevadas concentrações quando a presença de catalase, formação de radicais livres e desinfecção. Implantes, próteses cirúrgicas, lentes de contato, equipamento de diálise e superfície também. Ação bactericida, esporicida, fungicida, eliminando também os vírus, tá? Água oxigenada, já falei para vocês um pouco, tá? Conhecido comercialmente como água oxigenada, é um líquido claro, de forma química, H2O2. Pelo efeito desinfetante, o peróxido de hidrogênio é popularmente utilizado como antisséptico em feridos, mas estudos indicam que este uso é arriscado pelo potencial citotóxico da substância clareamento dental na forma de peróxido de carbamida, né? Então, só utilizar só na primeira vez, tá? Detergente enzimático, já falei, mas falando de novo, lembrando a vocês que é interessante saber da água oxigenada, do detergente enzimático, que utiliza nas pinças, tá certo? Então, é eficiente detergente enzimático na redução de resíduos orgânicos, que sangue, secreção, pus, enfim, em artigos e instrumentos médicos hospitalares, odontológicos e laboratoriais. O detergente enzimático é colocado num recipiente diluído, identificado a hora da diluição e o tempo de validade, tá certo? O tempo de validade, às vezes, é. Desculpa, muitas vezes, é se também estiver mudando de cor, tá? Então, vamos lá, vamos tentar ler aqui para entender um pouco. Elaborada à base de enzimas, que agem especificamente sobre a matéria orgânica, degradando-a e dissolvendo-a em pouco tempo. Basta que os instrumentos fiquem imersos na solução enzimática por alguns minutos para total degradação da matéria orgânica, mesmo nos locais de difícil acesso à remoção por agentes mecânicos. Modo de usar: 120 ml de detergente são dissolvidos em 30 litros de água, na qual os materiais são imersos por 3 minutos para que a sujidade seja removida. A duração desta solução é de 24 horas. Equipamentos de anestesia gasosa, circuitos, máscaras, tubos endotraqueais, catéteres também, tá certo? De sucção, lâminas de laringoscópio sem lâmpada, balão e válvulas de Ambu, que não se adequem, né, aos processos físicos, que tem físico-químico e físico-químico, tá? Desinfetante de alto nível, mais utilizado para tratamento de materiais termossensíveis, não é indicado para desinfecção de superfícies. Promove alteração do RNA, do DNA e da síntese proteica. Olha que interessante. Tempo de exposição conforme a orientação do fabricante, entre 10 e 15 minutos, enfim, tá? Eu não sei, depende muito, tá? Então, tem que ler, tá? Não tem como dizer que é 10 minutos, 5 minutos, tá? Porque cada fabricante diz uma coisa. Sua ação contra, né, micobactérias requer o mínimo de 30 minutos, em concentração não inferior a 2%, tá? Olha aqui, ele já diz assim, tá? Para ação contra micobactérias, né? 30 minutos, olha a diferença, né?
Pérez-sal, esporicida, bactericida, virucida e fungicida. É interessante saber desse. É, não para a prova, mas interessante saber para a vida também, tá? Ah, professora, depois eu esqueço tudo. Não, gente, isso aqui, essa aula aqui tu tem que levar para a vida, que isso aqui tu vai ver no hospital direto, essas coisas. E se tu for trabalhar em centro cirúrgico, se tu for trabalhar, que tu vai ver mais sobre esses produtos. E no posto de saúde também, viu? No posto de saúde utiliza algumas coisas. A profilática, Pérez-sal. É um desinfetante de alto nível, à base de ácido peracético, especial indicado para limpeza e desinfecção de alto nível de artigos críticos, semicríticos e não críticos. Devido à característica de sua composição e excelente compatibilidade com materiais, superior aos produtos derivados de plomo, o Pérez-sal pode ser utilizado com grandes vantagens na desinfecção de artigos, tais como máscaras de inalação, respiradores, cânulas, catéteres, sondas e outros, bem como superfícies fixas. E em serviços de nutrição, não deixando qualquer resíduo ou odor desagradável sobre os mesmos. Composição, né? Tem uma composiçãozinha, tá? Para vocês. Água para osmose reversa. Ah, Maria, muito bom se tiver isso daqui também nos hospitais. Gente, é um outro nível, né? É uma água desmineralizada, com baixa condutividade, mais leve. Enxágue dos materiais com frascos de punção, lombar, agulha, seringas, enfim. Na verdade, pinça, tá? Isso aqui é uma coisa antiga. Hoje a gente não nem utiliza, é difícil utilizar uma seringa de vidro, né? É, mas eu já vi ainda em centro cirúrgico, alguns tem, né? Enfim, agulhas só as agulhas descartáveis não se usa mais, tá? Então, frascos de punção pode até ser. Essa água aqui, gente, antes da esterilização, eu passo por essa água, primeiro a água da torneira, que é cheia de minerais, acaba com pinça. Depois, o que acontece? Eu imerso, né? Imerjo, né? Coisa assim. Ela e mergulho dentro desse depósito, né? E depois disso eu retiro, né? Então, quando ela tá mudando de cor, eu troco. Então, água para osmose reversa é ótimo. É o desmineralismo desse material para esterilização. Lubrificante, quando a pista está ficando meio dura, tem um lubrificantezinho, tá? Para quem não sabe. É a parte profilática, preventiva. É uma emulsão lubrificante de instrumentais cirúrgicos. Sua utilização como finalizador profissional previne ferrugem, manchas e travamento de instrumentais cirúrgicos. Lubrificante, lubrifica e protege o instrumental cirúrgico. É permeável a vapor, calor seco, peróxido de hidrogênio e óxido de etileno. Não é diluído e não precisa de enxágue. Anticorrosivo, solução ácida, revitalizadora. Eu estou te mostrando tudo isso, mas nem tudo isso vai ter no hospital, criatura. Bater tudo isso aqui, viu? Porém. Solução ácida, revitalizador, para remoção de ferrugem, crostas e oxidação de instrumental de aço inox. E, professora, qual é que vai ter? Detergente enzimático. Detergente enzimático tem. E, às vezes, o ácido peracético também. Às vezes. Às vezes, não. Só o detergente enzimático e seja feliz na sua vida. Libera articulações e mecanismos de engate trancados. Aumenta a vida útil do instrumental, ocasionando redução significativa de custos. Promove a decapagem do instrumental, o que proporciona a aparência de novo. A peracética, esse daqui, né? Já te falei lá na frente, né? Falando de novo dele. A prestação líquida, o modo de usar por submersão. Possui odor menos forte do que o glutaraldeído. O glutaraldeído é horrível. Eu vou falar dele lá na frente. Desnaturação proteica, ruptura da permeabilidade da membrana celular. Age mesmo na presença de matéria orgânica. Não forma resíduos tóxicos. Agente químico oxidante, oxida enzimas essenciais para a sobrevivência e reprodução dos micro-organismos. Indicado para desinfecção de alto nível e esterilização de artigos críticos e semicríticos, com imersão de 10 minutos. Sobre a questão de crítico, semicrítico e não crítico, gente, vocês vão aprender mais no centro cirúrgico. Apenas eu estou só mostrando os produtos para vocês conhecerem. Mas, assim, não se preocupe que isso aqui tudo vai cair na prova, não. O que eu posso te perguntar, né, você que está assistindo, é sobre alguns produtos mais comuns, certo? Como os povidines, os clorexidines, a água oxigenada, tá certo? Estuda um pouquinho sobre detergente enzimático, tá? Mas, assim, de antemão, o que é a homotolia, tá certo? Qual a diferença do aquoso, do alcoólico, do tópico, do enxaguante, a diferençazinha, porcentagem é mais isso, tá? Mas não quer dizer que isso aqui não seja válido. Lá para o centro cirúrgico, isso aqui vai ser importante,
tá? E se você for assim no centro cirúrgico, para você não ficar voando. Gente, o glutaraldeído é lindo, dessa cozinha aqui verde. Na internet, meu filho, você não acha de jeito nenhum uma foto com o glutaraldeído. É incrível. Eu achei essa foto aqui em 1800 a.C., né? Entendeu? Verdezinho. Desinfetante de alto nível, né? Concentração 2%, período de exposição de 20 a 30 minutos, enxágue abundante após imersão do material, utilização de EPI, né? E olhe lá, é altamente irritante para gases, né? Montagem, não produz corrosão de instrumentais, não altera componentes de borracha ou plástico. Desmontagem, impregna material orgânico e pode ser retido por materiais porosos. Irritante nas vias aéreas, ocular e cutânea, horrível. Aspiracete, de novo, pegando ele aqui de novo. Desinfectante de alto nível, concentração 0,2%, né? Desinfectante em alto nível. Período de exposição de 10 a 15 minutos, seguir orientação do fabricante, utilização de EPI. A vantagem, pouco tóxico, água, ácido acético e oxigênio, é efetivo na presença de matéria orgânica. Desvantagem, é instável quando diluído, corrosivo, para metais, aço, bronze, latão, ferro e ferro galvanizado. Álcool desinfetante, né? Desinfetante de nível intermediário, álcool etílico, 70%, utilizado para artigos e superfícies por meio de fricção, repetir a operação 3 vezes. Vantagem, ação rápida, fácil de uso, baixo custo, compatível com metais. Desmontagem, lata e enrijece borrachas de plástico. Opacifica acrílico, danifica lentes, que seriam lentes, né, dos microscópios, por exemplo, e materiais com verniz, inflamável. Álcool, ruptura da membrana celular e rápida, desnaturação das proteínas com subsequente interferência do metabolismo e divisão celular, rápido e amplo espectro de ação contra bactérias vegetativas, vírus e fungos, mas não é esporicida, mais indicado para superfícies externas dos materiais e superfícies de vidro, e utilizado como secante em instrumentos óticos, pode danificar o cimento das lentes, resseca plásticos e borrachas quando utilizado repetidas vezes ao longo do tempo. Como evapora rapidamente, sua ação é limitada, havendo necessidade de submersão de objetos para uma ação mais ampla. Hipoclorito de sódio, que é a água sanitária, que vocês conhecem. A gente chama hipoclorito de sódio no nível hospitalar. Aplicação: quanto maior a concentração e o tempo maior o espectro de ação, podendo ser utilizado como desinfetante de baixo e alto nível. Características: é o desinfetante mais amplamente utilizado. Apresentação rápida e baixo custo, bastante estável e inativado por matéria orgânica. É bastante corrosivo, principalmente de metais, tecidos de algodão e sintéticos. Basicamente utilizado em superfícies fixas, embora possua algumas recomendações para materiais de terapia respiratórias, os resíduos de cloro, compostos clorados, hipoclorito de sódio, né? Um exemplo. Variadas concentrações, forma líquida, hipoclorito de sódio, forma sólida, hipoclorito de cálcio, utilização de EPI, vantagem, baixo custo, ação rápida, baixa toxicidade, desvantagem, difícil de ser validado, corrosivo para metais, inativado na presença de matéria orgânica, odor forte, irritante de mucosa. Fenólicos, desinfetante de nível intermediário ou médio, concentração de 2 a 5%, período de exposição de 20 a 30 minutos, utilização de EPI, vantagem, pouco afetado com material orgânico, desvantagem, emprego de materiais porosos, não sendo indicado para artigos que entrem em contato com o trato respiratório, borracha ou látex, contraindicado para uso em berços e incubadoras. Quaternário de amônio, desinfetante de baixo nível, concentração da fórmula depende do fabricante, utilizados em superfícies, paredes e mobiliários. Vantagem, baixa toxicidade, desvantagem, podem causar irritação na pele, podem danificar borracha sintética, cimento e alumínio. Eu tenho aqui Max DSQ10, é um desinfetante à base de quaternário de amônio, desenvolvido para áreas da saúde, possui ação bactericida e antimicrobiana, recomendado para desinfecção em clínicas, pet shops, farmácias e hospitais, etc. Indicação: utilizado para retirada de materiais orgânicos e inorgânicos residuais provenientes do processo de esterilização a vapor. Características: como desincrustante da câmara, válvulas e tubulações de autoclaves, remove depósitos minerais, diluído em água destilada. Também pode ser aplicado em pano, limpar as partes da cuba, bandejas, etc. Limpeza pode ser realizada manualmente ou por processo de esterilização. Periodicidade de uso quinzenal. Assistir os vídeos.
Ok, legal, show de bola. Assistir os filmes, melhores desinfectantes ambiental. Dei espaço, é interessantíssimo, sempre eu bato na tecla disso aqui. Boas práticas também, é show de bola. Referências. Hasta luego, até mais. Atividade de casa. Fazer um quadro no caderno citando o nome e a finalidade de cada produto abordado, tá? Para você é só assimilar, tem até um quadro, enfim. Gente, eu vou lhe dizer uma coisa, viu? Guerreiro, você que assistiu esse vídeo aqui até o final, viu? Porque eu suei a camisa, suei, tá? Então, uma honra mesmo, né? Você escolher essa profissão, profissão linda, profissão maravilhosa, mas que requer, sim, conhecimento, tá? Até mais, até as próximas aulas.